Vamos. Não fecha. Aí fica a entrada dessas porcarias, né? Nossa, sério, a altura desse negócio, velho. É melhor ninguém me ver. Grande robô. Estou vendo. Mas vou dar um save aqui depois que eu limpar metade disso, hein? Aí, ó. Tá bom, né? Então acabou. Aí, ó. Ação. Entrada triunfal, falha não, controle.
Não. Motherfuckers. Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Hermes me pediu para não ser vista. Mano, como é que eles estão me vendo, velho? O cara lá do outro lado me viu. Tira a motherfucks. Cuidado. Não posso deixar me ver. Hermes me pediu para não ser visto. Olha lá. Oh.
Parecem rascunhos escritos por um louco, mas foram rasgados. Onde está o restante? Veio o poder, não pegou, poxa. Thank you.
Que tanto, velho. Basei minhas. Eu tenho umas 4 bases, 3 bases. De tamanho. Amor, tá doido? Eu não ia comprar o outro lá? Lá no Porto Velho tem um monte de menina que faz. Porto Velho não, seu São José. Que delícia. Assim não dá, já matei dieta com essa aí, agora foi. Os outros aí. Lote branco, por favor. As bases aqui são imensas, deve ser. É tipo, aqui é como se fosse um mundo dos mortos. Etiquete branca aí, vou querer. Obrigado, mozão. É hambúrguer, é açaí, é chocolate. É, como é que nós faz? É, mas que isso? Essa menina comprou nesse tanto de chocolate? Comprou? Mano, a build tá ótima. Onde é que você manda o personagem?
Eu fiz ele híbrido. Meio híbrido, tirei lá, velho. Vou dar um pouco de tudo. Você chega a level 50, enquanto você distribui os pontos aqui, ó. Dessas coisas. Aí o que, que eu fiz? Eu construí tudo as passivas e habilidade eu nem pôr direito, ó. Eu tenho duas skills só. Não. Só que ficou fortão, eu coloquei muito crítico e dano. Riquezas têm valor até no submundo. Vamos. De leite. Leite. Essa skin é muito roubada, velho. Cara, numa skill. Tem a menor chão. Você tá vagabundando, viu? Deixando esse trem pra trás.
Chega lá, mano. Por aqui, olha. O Deleche é mais rápido que a razão. Eu tenho que segurar. O que você tá fazendo? É, mano, é legal. Não, mas aqui dá, eu passo correndo. Aquilo ali não morre, não. Eu já tenho que segurar o triângulo desses mais fortes. Eu tenho que segurar. Limpei a base. Meu Deus, motherfucker. Ô moço, tá rotando assim na live por um. Não, que limpa. Dá pra pular, mano? Cai na pedra, motherfucker. Brilho. Temos que pegar a fórmula de volta. Sobre isso. Aqui está. Você poupou esse reino de um grande sofrimento, colega. Mas então, alguém viu você? Claro que não. Mas ah, Hermes... ótimo. Sem risco de retaliação. Eu vou ficar com essas anotações. Se a rebelião chegar, este poder pode ser usado para queimar todo o Elísio. Você pode ter razão. Desde que você jure para mim que protegerá esse segredo com a sua vida, ficarei aliviado, sabendo que Perséfone nunca será tocada por essa chama. Hermes, as coisas estão piores no Elísio do que dei a entender. Os rebeldes estão prontos para lutar. A guerra está próxima. Nós temos que esmagar a força por trás do caos. Vamos lutar por Perséfone. Você se preocupa tanto com a Perséfone que nem vê que corre tanto perigo quanto ela. Você manteve a chama eterna longe das mãos dos humanos e ninguém viu você. Nós estamos em vantagem agora. Só temos que atacar. Tente se acalmar, Hermes. Você não está indo para fazer um massacre. E por que não? Tem esses tais capitães que lideram as forças humanas. Eles trouxeram caos a este reino, pois mostremos o caos a eles. Certo. Eu vou matar os capitães. Não posso não, deixar não. Você fazer isso sozinho, amigo. Mas é isso aqui. Vamos lutar lado a lado. Tá bom. Tudo bem. Eu nunca lutei ao lado de um deus antes. Isso vai ser caótico. Por toda a eternidade, existe tem sido um lugar de paz. Fazendo isso, talvez a paz volte. Treinando. Talvez. Borderlands são quatro. Um, dois, três, quatro. Toda hora. Borderlands é um, dois, três, quatro lá em cima. O um e o dois é com esse dedo. E o 3 e o 4 é com esse aqui. É.
Não. É. Eu sei. Faz muito tempo desde a última vez que usei essa lâmina, colega. Você não enxerga que a Perséfone nunca valeu a pena? O quê? Mas nós conseguimos. E foi graças a você. Você me usou, assim como Perséfone usou você. Você está errada. Eu já tentei te avisar, mas você não me ouviu. Ela não ama você. Não é verdade. Ela vai me amar e eu vou sempre amar ela. Eu farei tudo, qualquer coisa pra provar isso. Tá vendo? Até matar você. Tem que aprender a curar. Falando, tanto você correu já pra estar dando colher, nada de você ter morrido. Então chegamos a isso. Aí, ó. Você não é uma amiga. Você é uma forasteira. Se cruzar meu caminho de novo, vou te tratar como Perséfone trata forasteiros. Você vai passar colete não, poxa. Não. Não existe espera. Você cai, a primeira coisa que você vai passar colete. Tá andando sem vida, mano. Perdi minha espada aqui, estava brigando aqui, ó. Pessuda. Essa é sub. É sub. É boa, mano. Gosto dessa. Por 9.
Não, amor. Entendemos. Ótimo. Veio em boa hora. Uma mulher em Stroma precisa de você. Do que ela precisa? Ajudá-la contribuirá para acabarmos com o controle de Perséfone sobre o Elísio. O que ela tem de especial? É uma moradora que estaria disposta a ajudar a rebelião de Adonis. Ele tem belos lábios, mas é necessário uma língua de prata como a dela para inspirar as pessoas. Então parece que precisamos dela. Eu volto quando conseguir. Olá, Dona. A bomba. Nossa, violão. Vamos lá agora. Ela. Pedro, amor. Ela. Por aqui, vamos. Lá está ela. Agora subiu. Ah.
Joga ali, né? Ou de ataque. Explodiu minha mina. Ah, vai voltar. Depois de tomar a bala. Pera aí, passar colete que eu volto. Ué, você tirou nele, esperou, ué. Curar, ué. Esse curando dano, filha. Botar o dedinho. Isso é indicador. Se eu tivesse deixado a mina lá, ele tinha explodido. O Elísio é um paraíso criado por isso. Quem é você? Quem te enviou? Sou aliada de Adonis. Não fale da rebelião em voz alta. Perséfone tem ouvidos por toda parte. Só me diga o que precisa que eu faça. Liberte os aldeões presos no devaneio arruinado da Perséfone. Meu filho, se quiser liberar esse skin, tem que lutar com todos, tá? Guarda contra a vontade. Eu gostou dela. Parece que Perséfone possui a mente dele. Você poderia ajudá-lo? Verei o que posso fazer. Ainda passa colete, andando, troca de arma. Que é Charnoine? Só na barriga. Não pôs a lança, fechou e puxou do outro lado. Toma, Dior Jive. Motherfucking Nine. Trabalha com crítico.
faltou um baú ali, pô. Melhor informar a oradora que não pude salvar Teron. Você voltou! Onde está meu Teron? Eu não consegui salvar ele. Teron! Meu querido! Os outros! Me diga que tem notícias melhores deles! Eles já chegaram em segurança nas ruínas de Japeto. Vá encontrá-los lá. Como prometido, me juntarei aos rebeldes. Pois, que mensagem devo espalhar total, depois mano. De chegar lá? Diga a verdade sobre Perséfone. Fale aos humanos que o reinado dela deve acabar. Suas palavras serão ditas. Obrigada por sua ajuda. Está indo ajudar a rebelião. Ela vai trazer muitos novos recrutas. Adonis ficará contente. O importante é negar a Perséfone seus poderes. Não se preocupe com os sentimentos daquele homem. Ah, não. Ou os seus sentimentos por ele.
Estou de subir. Adonis é um amigo, nada mais. Não deixe que passe disso. E isso te importa? Aventuras amorosas divinas nunca terminam bem para os humanos. Não se meta nisso. E concentre-se no que temos para fazer. Bem, uma jovem está sofrendo com uma doença terrível. Ela concordou em ajudar a rebelião se providenciarmos a cura. Porém, Perséfone há muito proibiu a água que pode dar alívio a esta mulher. E destruiu o que sobrou dela. Deixa eu adivinhar. Assim ela pensou. Há rumores de que alguém escondeu um último frasco da água em uma caverna na rota de Hipnos. Vá buscar e leve até ela. Voltarei depois de ter entregue a água. Lembre-se, ela é proibida. Ninguém pode te ver carregando ela até o casarão nos jardins de Adonis. Por aqui, porque eu vou comer. Volta.